aqui na década dos oceanos. E para nós, aqui a cidade de Santos, a Baixada Santista, essas questões são primordiais. Estamos recebendo eles hoje aqui no DIC, numa grande palafita, são mais de 6 mil moradias e temos uma questão ambiental importante. Santos desenvolve as suas políticas e aqui, na sede do Arte no DIC, é uma dessas políticas. Políticas da cultura, da limpeza, da importância do meio ambiente, né? Então essa soma de informações e a família Schurmann levando todo esse conhecimento e essa realidade da cidade de Santos nos ajuda muito na busca de soluções. Um orgulho muito grande, tem uma honra muito grande receber essa família, uma família preocupada com a questão do planeta, né, com a questão das águas. E é uma grande possibilidade e oportunidade de as pessoas ficarem atentas para essa comunidade, né? Tivemos nas favelas de palafita. E o que está sendo feito é muito bacana. E estando aqui agora, vendo esse trabalho espetacular, né, do Zé aqui, né, e também a própria prefeitura dando esse apoio, as iniciativas privadas também, eu acho que é isso aí que vai engrandecer. E o nosso objetivo nessa expedição é realmente irradiar para o Brasil e para o mundo o que está sendo feito, os desafios e também o que está sendo feito de bom. E aqui estão de parabéns. Volta, Boto, volta, Boto. Um rufo para a família.